Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje a gente vai estar trazendo mais uma unboxing, desta vez de um fone de ouvido da marca Edifier, um fone de ouvido bem elogiado aí na internet e com custo-benefício muito bom. Inclusive no final do vídeo a gente vai estar passando aí nossas primeiras impressões, a gente vai estar escutando aqui rapidinho o áudio desse fone para estar passando para vocês aí o que a gente está achando, nossas primeiras impressões. Então acompanhe o vídeo! Já estou aqui com o fone da Edifier, o modelo deste fone aqui é o W200BT-SE. Bom, aqui na caixinha a gente já tem algumas informações deste fone de ouvido. Logo aqui na parte da frente a gente tem a informação que esse fone possui um chip da Qualcomm, né? Então eu acredito que a questão da conectividade Bluetooth ali seja um pouco melhor por ser da Qualcomm o chipset dele. Aqui na lateral a gente também tem algumas informações do fone. Ele tem uma proteção IPX5, então ele é resistente aí a respingos de água, né, ao suor também, porque ele é um fone que é muito utilizado aí, as pessoas utilizam muito para fazer atividade física, né? Então a gente vai suar fazendo atividade física, então ele tem uma proteção aí. A bateria dele também é uma bateria longa, que promete aí ter uma duração de 7 horas de playtime, então já remetendo aí a marca do Edifier, né, uma característica muito grande dentro da gama de fones de ouvido dessa marca, que é o tempo de bateria, né, tempo de duração do áudio ali que vai estar tocando a sua música. Então é um ponto bem forte dessa marca, inclusive até um fone, podemos dizer assim, um fone mais simples, né, já possui uma duração bem boa de 7 horas comparado aos outros que a gente tem aí no mercado. Ele também possui aqui um Bluetooth versão 5.0 e ele também informa aqui que tem um app da Edifier, o Edifier Connect. Não sei muito bem como é que funciona esse app, mas ele também tem esse recurso. Aqui na parte de trás a gente tem mais algumas informações, a gente consegue ver que tem algumas cores diferentes esse fone de ouvido, tem na cor vermelho, na cor branco, na cor prata e na cor preta. Né? Bem interessante. Sem mais delongas, vamos estar abrindo aqui a caixinha. Mas antes de abrir a caixinha, eu queria falar para vocês que o custo-benefício desse fone ele é muito bom. Inclusive eu vou estar colocando o link da loja aí, de uma loja segura, para você estar conferindo o preço aqui na descrição do vídeo. E se você não tem interesse em comprar o fone agora ou a loja não tem estoque, eu convido você para entrar no nosso grupo do WhatsApp. Lá a gente publica diversas promoções de vários produtos, inclusive de fone de ouvido, diariamente aí, o que surge com o melhor preço da internet a gente está publicando lá no grupo. Então o link vai estar aqui na descrição do vídeo ou QR Code aqui na tela. Aí você entra aqui no link ou no QR Code e aí você escolhe se você quer o grupo do WhatsApp ou o grupo no Telegram. Então vamos estar abrindo aqui essa caixinha para estar conferindo como que é o fone e quais os acessórios que acompanha ele. Bom galera, a gente já tirou aqui as coisas da caixa, eu vou estar colocando o fone aqui no lado, a gente já volta para ele, tá? Queria estar mostrando primeiramente os acessórios, a gente vem aqui com alguns manuais, guia rápido, vou estar colocando aqui pro lado. Aqui a gente também tem o cabo para a gente estar carregando o fone de ouvido, ele é um cabo por sua vez USB normal, micro USB, tá? Vou estar colocando aqui pro lado. E aqui a gente também tem algumas borrachinhas extras, né? Aqui a gente tem 4 borrachinhas, sendo 2 para cada lado. Então provavelmente deve ser aquele padrão, né? Tamanho P, M e G. Vou estar colocando aqui pro lado também. E então o que vocês estão esperando aí, que é o fone de ouvido, né? Já estou com ele aqui nas minhas mãos. A gente pode ver que ele é um fone Bluetooth sem fio, né? Porém ele tem um fio que liga aqui os dois fones de ouvidos, um de cada lado, né? Eu acredito que, particularmente, eu gosto desse tipo de fone, porque ele não é um fone único, né? O problema daqueles fone único é que se você está fazendo atividade física e tal, pode ser que venha a cair. Eu já testei alguns fones e eu não tive esse problema do fone cair. Mas se acontecer, né, esse tipo de fone aqui a gente tem esse fio, então a gente vai estar utilizando dessa forma. E se o fone cair, ele vai ficar pendurado aqui no pescoço, né? Então vai estar facilitando aí, você não vai precisar estar parando a sua atividade física para ir atrás do fone de ouvido, né? E dependendo também da atividade física, pode até ser um pouco perigoso aí, você pode estar andando de bicicleta e cair no meio da rua, então não é sempre que você pode estar parando aí, né, para poder pegar o fone novamente. Bom, mas focando aqui no fone, a gente pode ver que ele tem um comando aqui, né, no lado esquerdo aqui da minha mão. Então a gente tem aqui controle do volume mais, volume menos. Tem um botão aqui no meio também, que deve ser para pausar música, passar música para frente, né? E aqui a gente também tem a entrada para estar carregando o fone. Aqui a gente também tem um furinho, pessoal, que eu acredito que deve ser o microfone, né?
do fone de ouvido, porque ele também consegue fazer aí ligação, videochamada, né, esse tipo de coisa. Aqui no outro lado, eu acredito que seja o espaço da bateria mesmo, porque só vem a escrita aqui Edifier, né? Geralmente o fone de fio é dessa forma, ele vem um comando aqui no lado e o outro vem fica o compartimento aqui da bateria. Um diferencial desse fone de ouvido aqui é que ele tem esse negocinho aqui que eu acredito que seja para poder estar fixando melhor na orelha, né, para evitar estar caindo, esse tipo de coisa. Mas pelo que eu tava vendo, isso aqui é uma borrachinha, tá? Então a gente consegue estar tirando aí, se isso aqui incomodar você, você pode estar tirando. Um outro ponto também, esse fone aqui, ele é intra-auricular, então ele entra lá dentro da orelha, né, para ficar mais firme, principalmente para quem pratica esporte ou usa caminhando, né, na rua. Então ele é intra-auricular, né, para ter uma fixação melhor. Bom, vou estar testando aqui rapidinho esse fone de ouvido, alguns minutos aqui para mim ver como é que é o áudio dele, para mim escutar, né? E tá passando as minhas primeiras impressões aí do que eu achei do áudio desse fone de ouvido. Bom, pessoal, já escutei aqui durante algum tempo o fone da Edifier e olha, pessoal, o fone me impressionou, hein? Realmente gostei bastante do fone. A qualidade sonora dele é muito bom, mas antes eu queria comentar aqui alguns aspectos que eu gostei bastante desse fone. Tá? Primeiro um aspecto técnico, eu observei que eu parei aqui com meu celular, né, via Bluetooth, eu coloquei meu celular no máximo e eu achava que parecia que não estava no máximo ainda, sabe? Não estava tão alto o som. E aí eu observei que aí eu tentei aumentar por aqui e eu observei que ele é independente, tá? Aumentando aqui, ele não aumenta o áudio do celular. Ele tem tipo um volume separado, sabe? Então aqui dentro ele controla também o volume. Então se você comprou aí ou vai comprar, é legal você ficar esperto aí com esse detalhe, né? Porque aqui pode estar no máximo, mas aqui pode não estar no máximo. E aí você pode estar pensando que o áudio é baixo, mas na verdade é porque aqui não estava no máximo, tá? Apenas um detalhe. Um outro ponto que eu gostei bastante do fone, tá? Que até me surpreendi, até eu não achei que ia ser tão bom assim. Claro, eu botei aqui só durante alguns minutos, tá? Eu não fiquei um bom tempo utilizando, também não pratiquei atividade física, que eu acredito que praticando atividade física deve ser bem bom esse fone, porque por conta também dessa aletinha que ele tem aqui na parte de cima, tá? Observei que isso aqui ajuda bastante o fone ficar firme na orelha, tá? Geralmente esse tipo de fone aqui, esse que entra ali dentro da orelha, ele não fica muito firme. Claro, depende da marca, depende do modelo, ele não fica muito firme. Mas isso aqui, ele ajuda bastante a ficar firme na orelha. E eu também observei que a borracha, o material da borracha, ele é diferente. Parece que, não sei, parece que ele adere melhor, sabe? É uma borracha mais aderente, podemos dizer assim. Ele não é uma borracha lisa assim, sabe? Ele tem uma aderência melhor e eu achei que ele encaixou perfeitamente aqui na orelha. Eu não gosto muito desse tipo de fone, né? Vocês que acompanham o canal já sabem. Mas esse fone aqui, olha, eu realmente achei ele bom. Ele encaixou bem na minha orelha, tá? E acredito que sim, seja uma bela opção aí para você que está procurando um fone de ouvido aí Bluetooth. Um outro ponto bem interessante, um ponto técnico aqui deste fone também, é que ele possui um ímã aqui na parte do fone, né? Então ele prende aqui, ó, um fone no outro, ó, conforme vocês estão vendo. Então ele não cai, ó. Claro, se balançar com força ele cai, mas ele tem um ímã aqui magnético, ó. A gente colocando no pescoço, né? Esse ímã ajuda bastante, porque aí ele vai evitar que o fone faça isso aqui e acabe caindo. Então é só a gente pegar e prender aqui, aí ele fica bem firme no pescoço. Falando agora referente à qualidade sonora, né? Que vocês estão esperando aí, deve estar ansioso. O que que eu tenho para dizer para vocês? Eu gostei bastante deste fone, tá? Olha, posso dizer para vocês que é um dos melhores fones que eu já testei nessa categoria aqui. O grave dele realmente é bom, claro, não é aquele grave surpreendente de um headset, mas dentro da categoria desse fone eu achei o grave dele bem bom. É um áudio bem equilibrado. Eu escutei aqui um funk, né, que tem mais grave. Escutei também músicas eletrônicas e escutei também um sertanejo. E aí observei também que o agudo dele é bom, tá? Eu gostei bastante. Eu particularmente eu tenho um Edifier, pessoal. Eu utilizo um Edifier diariamente, só que eu não uso esse tipo de fone. Eu uso o headset da Edifier, né, por conta da qualidade sonora e também por conta da bateria, que é muito grande. Eu uso semanas e semanas sem carregar, às vezes eu até esqueço de desligar o fone de um dia para o outro e ainda tem bateria. Então, até conforme eu já tinha comentado para vocês anteriormente, né, a bateria é um dos pontos bem fortes
dessa marca, né? E sempre tem alguma coisinha diferente, tipo essa borrachinha aqui, né? Além dela ter essa camada diferenciada que eu observei que adere um pouco melhor, ele também tem um revestimento nano, né? O revestimento nano, pelo que eu pesquisei, é a questão de repelir a água. Resumindo, pessoal, esse fone aqui eu gostei bastante, apesar dele ter um fio ligando no outro aqui. Ele é um fone que encaixa bem na orelha, tá? Ele tem essa aletinha aqui que ajuda ainda bastante. Caso você queira tirar, ela sai, tá? Porque ela é uma capinha aqui. E ela também tem outras opções de tamanho aqui, na embalagem. Lembrando que é diferente aqui, tá? O encaixe. A gente pode estar trocando aqui, ó. Vou estar tirando para vocês só para mostrar. Ó, a gente pode estar tirando. Ó, ela é individual, tá? Então a gente tem duas borrachinhas, na verdade. A gente tem essa borrachinha da aleta. Se quiser usar sem, também pode usar, né? Aí você coloca a proteção aqui da orelha. Então ela é bem. Eu achei bem legal, porque dá para você fazer combinações aqui. Tipo, usar um desse aqui G e uma borrachinha que vai dentro do ouvido P, por exemplo. Né? Isso aqui é bem interessante. A construção, então, eu achei bem boa. Não tem rebarba, nada do tipo. É bem um fone bem construído realmente. E promete aí umas 7 horas de duração de bateria, né? Eu acredito que é uma das melhores fones dessa categoria aqui, uma das melhores marcas que tá aí 7 horas de duração de bateria, né? Para quem pratica esporte, usa durante o dia ali no, na correria do dia a dia, é um fone bem bom que vai garantir aí a bateria até mesmo o dia todo, né? Dependendo da quantidade de uso do fone de ouvido que você vai ter. Lembrando que se você quiser estar conferindo o preço desse fone, ele tem um custo-benefício muito bom, tá? Inclusive tá rolando umas promoções aí nesse momento, mas eu vou estar deixando o link de lojas confiáveis aqui na descrição do vídeo para você conferir o preço. Eu não falo o preço aqui, tá? Não fiquem chateados, porque os preços sempre sofrem variações e o vídeo vai ficar durante um bom tempo no ar. Então, por isso que a gente não fala o preço aqui. Eu queria que você comentasse aqui embaixo o que você achou desse fone, se você comprou, se você não comprou, se você está pensando em comprar. Comente aqui embaixo para a gente saber também, trocar experiências aí com quem também comprou, né? Se você tem alguma dúvida, também comente que a gente vai estar tentando aí tirar a sua dúvida. Lembre-se também de inscrever-se no canal, ativa o sininho para receber notificações de novos vídeos que a gente traz aqui no canal. Clique no gostei se você está gostando deste conteúdo. Muito obrigado e até o próximo vídeo!